barulho de helicóptero. Bom dia, São Paulo, já naquele pique. E aí, minha gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje, como vocês já viram aí pelo título e pela descrição, é dia de ir em mais um brechó. Eu tô amando essa vibe de ir em brechó, eu só fui em um, mas tudo bem. É, mas eu sei que vocês gostaram e vocês inclusive falaram, Lid, mostra o endereço, mostra preço, mostra tudo. Então hoje a minha meta é essa, é ir em um brechó, mostrar tudo pra vocês. Acordei faz um tempo já, a Elisa acabou de ir pra faculdade, então eu acabei de me despedir dela, agora são 8 horas da manhã. Eu já tô no pique, na energia, já gravei story pro Instagram, já tomei café, tô aqui conversando com vocês agora, iniciando esse vídeo, porque eu quero muito que o meu dia renda bastante. Eu tô planejando conteúdos muito legais pra essa semana aqui no canal. Eu fiz a minha agenda toda, inclusive mostrei lá no story, se você não me segue, ó, o arroba tá passando aqui embaixo, me segue em todas as redes pra ajudar. E aí, eu tô querendo trazer conteúdos bem diversificados aqui pro YouTube, porque eu ouço muito o conselho de vocês e eu leio bastante os comentários. E eu notei no último vídeo que vocês falaram que os vídeos estão perdendo um pouco a essência, que eu tô trazendo um pouco mais do mesmo, e eu não quero que isso aconteça, gente. Não quero me acomodar, eu amo produzir conteúdo aqui pra vocês. Então, tudo que vocês falam pra mim, ó, fica bem aqui na mente e no coração, obviamente, se for críticas construtivas, tá bom? Então vocês têm razão, sim. Vamos sair dessa monotonia? Vamos começar a ir pra rua, começar a gravar uns conteúdos bem diferentes? Então, muito obrigada por estarem sempre comigo e por pensar tanto no meu bem-estar de criadora de conteúdo para com vocês, quanto no entretenimento de vocês. Vocês têm mesmo que me falar, gente, porque vocês são o meu termômetro, vocês são o meu feeling e eu tô aqui pra escutar e atender o pedido de vocês. O brechó que eu quero ir é o brechó Samburá. Na verdade, é um bazar. Bazar Samburá. Ele é muito famoso aqui em São Paulo. Eu acabei de olhar no Instagram a hora que ele abre às 9 da manhã e fecha às 17 horas da tarde. Então eu tô super no horário. Eu vou tomar um banho agora, vou trocar de roupa e já vou levar vocês nessa saga comigo. Falei, não disse pra vocês qual era o objetivo. Obviamente o objetivo é gravar pra vocês o conteúdo, né, do vlog. Eu vou deixar vocês aqui que eu vou procurar minha roupa. Eu quero muito é construir um conteúdo lá pro Instagram, que é criando looks para o Lollapalooza, que é um festival que já vai acontecer agora no final de semana, com roupas de brechó. E aí eu vou unir o útil ao agradável. Eu vou fazer essa caça a esses looks com vocês aqui e depois eu vou montar os looks lá no Instagram com essas opções, tipo, bem baratex, sabe? Que é o que a gente quer, é o que a gente ama. Então vou procurar minha roupinha aqui, vou me vestir e daí eu já falo com vocês pra gente poder ir. Eu vou de metrô, já procurei o percurso. Separei o lookinho, tava falando lá nos stories que essa calça, quem lembra, né? Eu botei aqui no YouTube, que eu comprei ela no brechó daqui da rua do meu condomínio, que eu paguei 10 reais nela. E, gente, eu tô usando tanto, juro, tô amando demais. Aí eu vou no lookzinho, assim, mais basiquete, porque se lá tiver provador, aí eu tiro a calça, tiro a blusa. Essa blusa também, ela é bem coladinha, dá pra provar muita coisa por cima. Não sei como que é lá, né? Mas então, já separei as coisas, ó, vou de tênis, eu tô indo pro banho agora. E daí eu mostro pra vocês quando eu já estiver indo, que eu vou pegar metrô e tudo mais, vocês fazem companhia pra mim. Uma hora depois. Foi pronta, meninas! Agora eu já vou indo já, eu vou pegar metrô, né? Pra poder ir, é lá na Vila Mariana. Depois eu passo o endereço certinho, vou deixar aqui na tela pra vocês. É lá na Vila Mariana, e daí esse horário, eu acho que de metrô eu consigo chegar mais rápido e economizo também, né? O lookinho está assim, botei uma calça Jeans, a do brechó, né? Botei aqui tudo, tô levando um óculos, já passei bastante protetor na minha tatuagem, que é pra poder, né? Vamos deixar essa tatuagem bonita. E agora é isso, vamos pra saga do metrô. Chegando lá, eu mostro tudo pra vocês. E vamos para a saga do bom metrô, gente. Eu fiz só uma baldeação pra poder chegar. A minha linha é a vermelha, então eu desci na Sé. Peguei a linha azul no sentido Jabaquara. Estou eu aí na boa estação Sé. Gente, essa estação é tão gigantesca e eu acho ela tão bonita. Pronto, o metrô da linha azul chegou. E agora, gente, eu vou pegar esse metrô até a estação Ana Rosa. Gente, eu ia descer na estação Vila Mariana. Só que eu dei uma olhada no Google e aí tava falando que a estação mais próxima do bazar é a Ana Rosa. Então, ai, cansei. Então eu desci aqui na Ana Rosa e aí fica de dica pra vocês, se vierem de metrô. Tá falando que fica 15 minutos andando, só que eu tenho que confessar pra vocês que eu sou péssima. Eu não sei usar Google Maps, eu não sei me guiar caminho pelo celular. Não sei, gente. Não sei. Isso é uma coisa assim, minha pode. Parece uma senhora de 98 anos que não sabe, sabe?
Não sei mexer, mas se vocês souberem, no Google fala que fica 15 minutos. Então, chegando lá, eu mostro pra vocês, porque eu vou pegar meu bom Uber. Peguei o Uber, que foi bem mais fácil, gente. Eu cheguei, tipo assim, em menos de 6 minutos e paguei só 10 reais. Cheguei! E o Bazar Samburá aqui está... Lá, São Francisco. Ó, eu vou deixar o endereço na tela, mas já tem número e tudo aqui mais pra vocês. Eu tô filmando bem na frente. Tô muito ansiosa pra entrar, várias coisinhas. Gente, já na entrada tem um monte de móveis, olha isso. Caraca! Eu já tinha visto em vários outros vídeos que tem móveis aqui também. Mas é que eu nunca tinha vindo, né? Primeira vez, então... Olha, tão vendo? O preço é meio salgado. Mas eu quero ver mesmo as roupas. Gente, realmente o bicho é grande, viu? E tá tudo em arara. Meu Deus, que maravilha. Vou explorar tudo com vocês. Tem produtos ali também. Lembra que no outro bazar que eu fui também tinha? Ai, tem muita coisa. Gente, juro, tô muito ansiosa pra explorar e pegar várias coisinhas bonitas. Olha isso, tem até coisinhas assim, ó, no meio da loja, sabe? Tipo, fraldas. Vou dar um tour geral com vocês antes de qualquer coisa. E tem espelho. Ou seja, pelo que eu percebi, dá pra experimentar. Sim! Ó, banheiruxos. Tem mais áreas de roupa aqui. Gente, eu não sei pra onde ir, pra onde olhar. Produtinhos de cabelo. Olha, bastante coisa. E achei bem organizado. Nem procurei nada ainda. Tem muita coisa mesmo, ó. Passada, tem acessórios. Vamos olhar logo os acessórios, já tô aqui. Ó, colares. E tudo bueno. Eu tenho um sério problema, gente. Eu preciso encontrar um método para procurar coisas em bazar, em brechó. Porque eu fico assim, louquíssima. Tem muita coisa, gente. É muito grande, ó. Eu tô andando e continuo tendo coisa. E tem uma área lá embaixo também, que eu sei. Eu já tinha visto vários vídeos no TikTok. Então, assim... Eu meio que sou familiarizada. Tá vendo? Essa área aqui do piso inferior tem móveis, utensílios domésticos, livros e eletrônicos. Mas eu, obviamente, vou começar por essa área de cima. E é legal que eles têm espelhos espalhados por todo canto. Então, real, dá pra você provar. Ó, tem mais espelho aqui. Olha a quantidade de bolsa, gente, que tem. Tem muita coisa. Mas deixa eu dizer pra vocês, já tô vendo de cara que o preço não é parecido com aquele brechó que eu fui, não, tá? É um pouquinho mais salgado, realmente. Esse bazar, ele é bem conhecido. Então, acaba que, né... Tutupão. O pessoal já sabe que vem aqui. Mas dentre tantos outros que são caríssimos, acho que vale a pena. Por exemplo, aqui, ó, promoção a partir de 4 reais. Aí aqui tem vestidos longos. Vocês estão vendo que eu tô sem critério nenhum, né? Tô só andando. Mas eu tô dando essa primeira olhada com vocês. E aí depois eu começo, tipo, aí, lugar por lugar. Acho que vai ficar mais fácil. Gente, essa arara tem muita opção de calça. Muita, muita mesmo. E calça é uma coisa que eu quero. Falei pra você que eu quero montar os looks pra ir pra o Lollapalooza, né? Tipo, de inspiração pra galera. Esse ano eu nem sei se eu vou ainda, gente, mas eu quero muito fazer conteúdo sobre. E aí tem muita calça. Essas duas que estão aqui em cima eu já peguei pra mim. E aí vou experimentar já, né? Pra ver se dá certinho e tudo mais, mas tem muita coisa. As peças, elas estão variando, tipo assim, pelo menos aqui na parte das calças, né? De 4, 5, 10, 15. E juro, gente, é calça assim, você vai usar muito ainda, sabe? Você vê que a pessoa se desfez porque... Não era a praia dela ou algo assim desse tipo. Eu tava fazendo uma limpa no guarda-roupa, mas tipo, tá boa, sabe? Dei uma olhada nas calças e já peguei umas 3 opções aqui, pelo menos, porque look com calça e tênis é muito assertivo, gente, pra festival, melhor coisa. Agora eu vou procurar a parte onde tem shorts ou saias, porque eu quero criar look não só de calças, né? Enfim. E depois a minha outra meta é encontrar... blusões, camisetões ou croppeds que consigam fazer combinações com essas coisas que eu tô pegando. Eu tô pegando tons mais sóbrios, assim, porque eu vou conseguir usar depois. Não é só sobre o conteúdo, entendeu? Tem que ser coisa que eu me identifique e que eu usaria. O bazar tá bem cheio, ó. Quer dizer, acho que tem dia que deve estar meio cheio ainda, né? Essa arara aqui é só de shorts e saias e coisas assim. Eu vou dar uma fuçada por aqui, ver se eu encontro alguma coisa interessante. De repente, uma mini saia jeans ou um short. Cheguei na parte de sapatos e tem muita coisa também, gente, juro, é muito recheado. Olha aqui, tem toda, aqui é só sapato feminino, tem toda uma seção com saltos, botas, ó,
ali sapatos, ali botas, rasteirinhas, chinelinhos. A minha cestinha tá bem cheinha já. E eu tô amando os achadinhos que eu tô fazendo. E vou tentar fazer achadinhos aqui também. Gente, eu achei um tênis aqui que é muito no estilo de tênis que eu gosto. Só que ele tá nesse estado. E ele tá R$20. Aí eu pergunto pra vocês, será que eu levo ele e tento dar uma reformada? Vocês acham que compensa? Acho que eu aceito o desafio, hein? Posso, de repente, até mostrar pra vocês fazendo. E vocês me dão dicas também de como deixar ele branquinho. Branco não, que ele é um off-white, né? Mas, ó, ele tá bem sujinho. Só que ele é um tênis bom, tipo, dá pra ver que é um tênis, sabe? Que aguenta firme. Acho que eu vou levar, gente. Aí vocês me ajudam a clarear ele. Eu juro que tem de tudo. Olha esse sapatinho. Muito bonequinho. Tem sapatilhas, tênis. Até agora eu só peguei esse aqui mesmo e peguei pelo desafio. Porque eu gosto de tênis assim, então acho que vale. Mas tem botas ali. Tem muito sapato e chinelo. Não vi tanta opção assim, tipo, maravilhosa. Mas se você tiver um pouquinho de boa vontade... Gente, tem até bota ortopédica, ó, lá em cima. Se você tiver um pouquinho de boa vontade e souber fazer... Nossa, tem bastante, ó. E souber fazer uma reforminha. Vim jurando que era uma bota, ó. Eu olhei ela assim, eu fiz bafo, quero. Só tem salto, meu Deus. Olha que gracinha essa bolsinha, gente, que eu achei. R$25, e é muito a vibe de bolsinha que eu gosto. Deixa eu mostrar pra vocês a bolsa que eu tô. Tá vendo? É bem bolsinha assim, pequena. Só que ela tá com essas rachaduras aqui, ó, na parte de cima. Mas vocês acham que eu não consigo resolver isso? Vou resolver, minha filha, vou customizar. Botar alguma coisa aqui, uma fita de couro da cor parecida. Me dê ideia, gente. Eu vou levar assim, porque eu achei ela muito bafinho. Ó, deixa eu botar ali no espelho pra vocês verem. Tá vendo? Eu amo bolsinha assim. Acabei de dar uma olhada na seção de blusas masculinas, gente. Sem sombra de dúvida, a melhor seção pra olhar se você gosta de cor de camisetas masculinas. Ai, que óbvio, né? Mas é que eu gosto muito de blusão, assim, camisetão. Eu acho que compõe muito look. Dá pra usar no dia a dia, dá pra usar, tipo, pra dormir. Dá pra usar pra ir pra academia, dá pra ir pra festival, é ótimo. É, camisetão assim, você põe um shortinho por baixo, tá tudo certo. E aí agora eu tô olhando aqui, acabei de olhar as blusas e agora eu vou começar a olhar a seção de acessórios pra ver se tem alguma coisa que eu quero. Eu já peguei calça, peguei algumas saias, peguei camisetas e ainda não sosseguei porque eu quero ver se eu acho alguns croppers, algumas coisas assim, tipo, pra compor. Porque de calça e saia já tô ok. Mas eu quero muito achar, tipo, outras peças. Não sei nem quanto é que essa compra vai dar, viu? Porque, ó, tudo que eu tô pegando tá entre 10, 15, 8, 4. Esses são os preços. Aí eu vou mostrando pra vocês. Obviamente eu vou mostrar o resultado final depois do... de quanto que deu. Essa área aqui tem bastante coisa, ó. Então, tem brincos, presilhas de cabelo. Aqui acho que é arquinho. Ah, é acessório pra cabelo, é arquinho. Aqui tem uns bichinhos assim, ó. Tá vendo? Acho que é capinha. Várias coisas, ó. Eu vou procurar aqui no meio se tem algo interessante. Porque tem colares. Coisas pra compor. Gente, eu não sei onde eu vou parar. Meu carrinho, quer dizer, minha cestinha, não cabe mais nada. E eu ainda quero ir lá na seção de móveis e de coisas pra casa. Só que eu acho que eu vou dividir esse vídeo em dois. Então essa vai ser a parte 1 com as roupas. E vai ter a parte 2 com o piso inferior. Porque tem muita coisa. Aqui, meu carrinho, quer dizer... minha cestinha, como já tá. Não cabe mais nada. Mas eu tô bem satisfeita com as coisas que eu encontrei. Mas eu não vou provar aqui, não. Já decidi que eu vou, tipo, só levar mesmo. E o que tiver folgado, eu mando apertar. E vocês vão ver o conteúdo dessas roupas, tipo, criando os looks lá no meu Instagram. Tem um super espelho ali, mas ele é muito concorrido. Tem muita gente. E daí fica desconfortável gravar, tá? Minha esposa, outras pessoas. Eu acabo provando em casa. Acabei de sair do caixa e deu um total de R$245. Mas eu vou mostrar tudo em casa pra vocês. Vocês vão me dizer se as peças valeram a pena. Eu queria que vocês observassem aqui a quantidade de coisa que eu peguei. Olha isso. Muita coisa. E é aquilo que eu sempre penso. Tipo assim, eu sei que inclusive no outro vídeo de brechó que eu fiz, muitos de vocês disseram, nossa, Lidia, mas esse brechó aí tá caro. Tem lugar que é mais barato. É, sei lá, 3 peças por R$1, não sei o que. Gente, mas os brechós que eu tô indo, tipo assim, eu tô começando a entender, entendeu? Tô começando a pegar o ritmo e tudo mais. E aí, isso pra mim... é barato, tendo em vista que com R$245, em qualquer fast fashion, você só compra no máximo uma calça e um cropped, talvez. Gente, eu dei uma passadinha bem rápida aqui embaixo, que é na parte de coisas de casa e tudo mais. E eu vou precisar voltar aqui outro dia pra poder gravar esse bafo. Porque tem muita coisa, não dá tipo pra juntar em 2 vídeos, vai ficar muito grande. E eu preciso ir pra casa gravar. É, mas eu prometo pra vocês que eu vou voltar aqui pra poder fazer só dessa parte inferior aqui, que tem muita, muita coisa. E provavelmente eu vou levar várias coisinhas também.
Alguns momentos depois... Acabei de aterrissar nesse lugar chamado casa. Olha aí lá, gente. Tô só o pó da rabiola toda suada. Minhas comprinhas estão ali no chão. Aquela sacola verde vocês não viram, porque eu comprei em outro lugar. Mas eu vou mostrar ainda nesse vídeo tudo que eu comprei, que são coisas pra compor os looks, né, que eu vou montar. Mas primeiro eu preciso almoçar, gente. São 2:30 da tarde agora. Eu saí de casa, era tipo, sei lá, 9:40, 10 horas, mais ou menos. E aí foi um rolê. Olha como eu tô suada. Tô toda oleosa. Foi um rolê, mas consegui gravar bastante coisa. Eu gravei um vídeo pro TikTok também e pro YouTube com vocês, né? Fiz alguns stories, comprei tudo que eu queria comprar. Tô bem satisfeita, vou mostrar toda a compra pra vocês. Mas primeiro eu vou almoçar, senão eu vou desfalecer. Fiz almoço ontem, passei agora lá embaixo, comprei uma latinha de coca que tava sem. Então, graças a Deus, tem almoço pronto. É, aqui tem carne moída, aqui tem um purêzinho de batata. E aqui temos um macarrãozinho, ó, que só vai dar pra agora mesmo. Mas, gente, não tem coisa melhor do que deixar a comida pronta. Tem uma meta de que essa semana eu vou ficar no foco, só vou comer besteira final de semana. Não é dieta nem nada, mas é tipo assim, comer às vezes que tem que comer no dia. É, não comer besteira mesmo, não comer durante a semana. E deixar só pro final de semana. Que daí eu vou conseguir manter o peso que eu quero. Eu vou pra academia todos os dias, inclusive hoje eu vou à noite. Depois que eu fizer todas as entregas de vídeo, tanto no YouTube quanto no Instagram. É, e aí pronto, pra mim é isso. Tipo, vai ser exercícios diários na academia, comer só nas vezes que tem que comer ao dia mesmo, sem estar jacando, sem estar comendo porcaria. Finalmente é chegada a hora. Ai, deixa eu afrouxar minhas calças. Pelo amor de Deus, deixa eu afrouxar minhas calças. É chegada a hora, gente, de mostrar as coisas pra vocês, ó. Bafo. Lá no bazar, eu já mostrei pra vocês o... Eita, quase que eu derrubei. Eu já mostrei o valor, né? Pra vocês das coisas. Essa sacolinha aqui, que eu comprei coisinhas numa loja que era próxima à estação que eu desci, eu vou mostrar por último, porque não é do bazar não, tá? Então, vamos lá. Lá, assim que você compra as peças, só pra explicar pra vocês, você consegue ir em um lugar pra poder eles fazerem toda a soma de todas as peças. E daí eles te dão um númerozinho, aí você vai no caixa, aí você paga, depois você volta nesse lugar e pega as coisas, tá bom? Então, por isso que eles lacram a sacola assim, ó. Que a sacola fica lá com eles um tempo, eles põem numeração na sacola. Achei super organizado, tá? Os atendentes foram super simpáticos, tudo o que eu tinha de dúvida, que eu perguntei, todo mundo me ajudou, foi ótimo. A bolsa aqui é só os calçados, e esses aqui vocês já viram porque eu mostrei lá. Eu trouxe mesmo o tênis, ó. Vou fazer aquela bela reforma nele, aquela bela limpada. Gente, eu amo tênis assim. Então, assim, pagar R$20 num tênis desse, tá bom, tipo, ele tá bom. Real, eu adoro. Dá pra usar com calça jeans, dá pra usar de sainha. Eu amo tênis, gente. Tênis e tudo pra mim é tudo. Então eu paguei R$20, deixem dicas aí nos comentários, não esqueçam de deixar dicas no comentário de como que eu posso clarear ele. Será que Vanish resolve? Ou vocês têm alguma receitinha milagrosa aí, tá? Me deem dicas que eu vou olhar depois. Então eu peguei o tênis e os dois calçados eu experimentei, tá? Não sou nem louca, eu experimentei. Peguei essa bota aqui, ó, que ela é uma bota assim mais comprida, porque como eu falei pra vocês, o intuito realmente que eu fui lá é você já ir com foco em alguma coisa. Porque se você for, tipo, ai, aleatoriamente, você vai ficar andando pelo brechó, pelo bazar, sei lá, sem foco. Aí, sei lá, pensar, eu quero roupas pra ficar em casa. Então, não, eu quero roupas pra dar rolê. Eu quero umas roupas, assim, mais de praia. Ou então, ai, sabe? E com foco. Eu fui com foco de comprar coisas pra poder montar os looks pro Lollapalooza. Então, ó, eu peguei essa bota, que ela é bem alta aqui em cima. Ela só precisa ser engraxada. Ela vai ficar pretinha, muito maravilhosa de novo. Ela tá boazinha, gente, tá vendo? Ó, solado, tudo. Ela só tá sem vida porque a cor dela e o brilho perdeu. Mas é só dar um... Não tem nada de rasgo no couro dela, ó. Não tem nada de rachadura, nada. Ela tá perfeita. Então, de calçado foi isso. Trouxe as duas e eu amei demais. Agora vamos pra parte boa, que é das roupas. Gente, eu gostei tanto de tudo que eu peguei que agora eu vou querer começar a ir em vários brechós, juro. Gostei muito. Espero que sirva. Como eu falei pra vocês, eu não vou experimentar por aqui, mas eu tô mostrando as peças, porque eu quero criar esse conteúdo pras outras redes, então me acompanha em tudo, tá bom? Vou começar pelas calças, ó. Comprei essa calça aqui, que ela é uma calça de alfaiataria. Tão vendo? E eu amei que ela tem essas pregazinhas aqui na frente, ó. Eu não sei se assim vai dar pra ver, ó. Mas ela é muito bonita, ela é comprida e a boca dela é mais larga embaixo. Essa aqui é no cinza. Vamos pra segunda. São bem parecidas, mas de cores diferentes, ó. Essa aqui é num verdezinho meio marrom.
Mas eu já sei o look que eu quero criar com ela. Porque, inclusive, eu fiquei olhando no Pinterest várias inspirações de looks. Looks pra festival, looks pra, pra balada, looks pra noite e tudo mais. E aí eu peguei cores e texturas e tipos de tecido que eu vi as meninas usando. Ela é bem igual àquela outra, tipo, mais socialzinha. Também é comprida, ela só não abre na perna, mas ela é mais retinha assim. E por último, de calça, eu peguei essa aqui, que ela é mais pra um cinza. Ela é meio preta, mas ela é mais pra um cinza. Eu não sei explicar, ó, mostrando de pertinho. E ela também tem essas preguinhas aqui na frente, ó. Eu acho a coisa mais linda. Também é folgada na barra, ó. Ela é mais solta, tá vendo? Não é uma calça colada. Uma categoria de coisa que eu peguei, que eu só peguei dois, mas vou mostrar pra vocês, que foi de biquíni. Maiô pra ir pra piscina e tudo mais. Eu peguei essa parte de cima aqui desse biquíni, ó. Que eu achei muito gracinha. Eu tenho a parte de baixo preta aqui em casa. Aí ele é bem assim, ó. Sabe? Preto com branco. Ele tem uma alcinha que é de colocar aqui por cima, assim. Então ele fica meia taça. Eu amei, paguei R$8 nessa parte de cima de biquíni, achei tudo. E peguei também um maiô roxo, que eu acho que ficou muito bonito, tipo assim, eu botei perto da minha pele e achei que ficou muito bonito. Estão vendo? Ele é cintilante, é bem bonito, ó. Eu achei bem bonito, o que é que vocês acharam? E aí aqui ele tem umas hastes aqui atrás, umas alças, que você passa o fio desse aqui do pescoço pra trás e amarra nas costas. Achei bem legal, eu paguei nele R$15, ó. Estão vendo? Olha o decote dele atrás, as costas é toda nua. Achei bem bafinho. A bolsa eu também já mostrei pra vocês, fiz questão de mostrar lá, ó, essa bolsinha meio bagzinha. Eu amo bolsa assim, finalmente vou conseguir dar um sossego pra minha preta, porque eu só saio com a minha preta. E como eu falei pra vocês, aqui na... Diferente da bota, que não tem rachadura nenhuma, aqui na alça dessa tem umas rachaduras. Mas eu vou consertar. Mas eu amei, gente. É uma bolsinha assim que eu super compraria em qualquer loja. Então ela tem, ó, bolsinho na frente, ela tem bastante espaço dentro, tem outro bolso dentro e a obra comendo solta. Eu amei, paguei R$25 nela, achei um preço ok. Não, queria que fosse mais barato ainda. Mas, pra um preço que eu compraria uma bolsa dessa, pra mim tá ok, porque realmente o único defeito dela é a rachadura daqui de cima. De resto, ela tá inteira, ó. Totalmente inteira. Então, pra mim, valeu muito a pena. E uma outra calça que tá aqui, que eu esqueci de mostrar pra vocês, na categoria calça, mas é porque ela não é calça, tipo... Como é que eu poderia dizer? Não é calça jeans, né? Nenhuma dessas é jeans, gente. Não é calça social, mas é uma calça. Essa aqui, ó. Ela é toda preta, da Adidas, tá vendo? É uma calça mais pra você treinar, pra você usar, tipo... Só que eu vou usar fazendo um look mesmo, tá? Uma coisa mais style. Essa preta, pra mim, é tudo na carreira, porque preto dá pra combinar com muito mais coisas. Então, pra mim, tá perfeito. Se eu não me engano, também paguei R$10 nela, como as outras calças, ó. Agora vamos pra saia. Saia e short, gente, foi uma coisa que eu não encontrei com variedade do jeito que eu tava querendo. Porque, enfim, né? Você tem que ir lá e ver as coisas que apetecem no seu gosto. Tinha muita opção de outros estilos de roupa. Mas eu tava querendo algo mais neutro, cores neutras, mais retas, sem babado, sem nada. E daí era bem difícil encontrar. Mas eu encontrei duas peças e eu trouxe, que foi essa mini saia jeans aqui, ó. Que eu amo usar a saia com blusão. Eu boto o blusão e fica só a barrinha da saia aparecendo assim, sabe? Tipo, por aqui assim. E eu gostei dessa. Achei uma lavagem interessante, ó. Aí eu trouxe. Ela é do meu tamanho. Ela é número 38, então ela cabe perfeitamente. Ela também foi... Quanto que foi? R$8. Achei que ia ser 10, mas foi 8, ó. Ela é bem babadinho, assim. Essa outra saia aqui, eu comprei ela pra dar uma mudada. Porque eu gostei muito da parte de cima, mas ela é muito comprida. Pelo menos pro meu gosto, ó. Ela é uma sainha assim, ó. Tá vendo? Bem colegial, ela é prensadinha aqui no meio, tá vendo? Só que ela é muito comprida. Eu vou cortar ela lindamente, vou deixar ela nessa altura assim, ó. Tão vendo? Bem aqui. Quero usar ela menor. E daí eu vou, talvez eu faça a barra de linha e agulha mesmo. Ou posso fazer de cola quente. De acessório eu não encontrei nada. Tipo assim, colar, brinco, essas coisas. Não era nada, tipo, o meu estilo. Então eu não peguei. Mas eu encontrei esse cinto aqui, que eu amei demais. A real, eu não sei nem se isso é um cinto. Mas eu vou usar de cinto, ó. Tão vendo? Uma coisa meio medalhas assim, ó. Tão vendo?
Eu achei muito bafo, gente, isso aqui. Principalmente pra proposta de look que eu quero montar, uma coisa mais festival. Ele tem esses dois feixinhos aqui atrás, ó. Estão vendo? Eu nunca vi um cinto assim, mas eu vou usar de cinto. Que é só colocar aqui, ó. Juntar e tome. Gente, isso é um cinto muito bafo. Olha aqui. Amei. Eu paguei R$15 nele. A gente vai pra parte das blusas. É, de blusas eu tava realmente procurando t-shirts, blusas... Ah, faltou um shortinho. Ó, eu comprei esse shortinho aqui também pra ficar em casa. Normalzinho assim, sabe? Gente, eu adoro shortinho de ficar em casa. Eu tenho poucos, eu vou, não sei o que tá acontecendo, mas eu vou me desfazendo. Então eu adoro, comprei, paguei R$4 nesse shortinho, ó. Super de ficar em casa, gente. Amo, amo, ele é todo de veludo, bem gostosinho. Eu não achei tantas t-shirts assim como eu achei que eu encontraria. Na verdade, tinha muitas sim, mas a maioria não fazia também o meu estilo, porque eram blusas de time, eram blusas, sei lá, tipo de colégio, de, sei lá, coisas assim, aleatórias, sabe? E aí eu não gosto, né? E aí eu queria umas t-shirts mais diferentes. E aí eu peguei poucas, mas as que eu peguei eu gostei bastante. Então, ó, eu peguei essa aqui que eu amei a cor dela. É um verde bem escuro, ó. É uma camiseta assim, ó, normal, básica, mas é o que eu tava querendo. Tá cheirosa. Ela é golinha assim, normal, e todas essas são da seção masculina, tá? Então ela é uma blusa básica. Eu gosto de pegar grande assim mesmo, porque eu gosto de usar com mini saia, ou então com uma calça que deixa mais despojado assim. E aí eu gosto que a blusa seja realmente maior, não que ela seja pequenininha. Por isso que inclusive eu fui na seção masculina. Essa blusa aqui foi R$8, ó. Tá vendo? Dá pra ver o verde que ela é, gente? Acho que dá, né? Então eu peguei essa t-shirt. Peguei essa outra branca aqui, ó, que eu vou botar no vento pra ela ficar mais branquinha ainda, que tá escrito Patagônia. Ó, tá vendo? Ela é toda branca, assim. Eu não tenho nenhuma blusa assim, e eu queria muito uma blusa branquinha. Essa aqui foi R$6. Ela é tamanho S, masculino. E eu gostei bastante, ó. Toda branquinha, assim. Juro, vai ficar luxo com qualquer roupa que eu colocar. Seja calçadinho, saia, tudo mais. E por último, essa t-shirt aqui. Que essa aqui, gente, eu acho que é uma t-shirt de algum game, alguma coisa assim. Porque aqui embaixo tem até umas propagandas, ó. Mas eu peguei porque era preta e eu achei bonita. Tá vendo, ó? Ela é grandona, assim, pretona, e tem algo de videogame aqui, tipo Fórmula 1, alguma coisa assim. Aqui em cima tem dizendo jogo totalmente em português. E aqui embaixo tem, ó, Xbox, games, games Windows, Xbox Live, PlayStation, PS3, mas eu achei aesthetic. Não importa se é de videogame, se não é, se é uma publi, se não é. Minha filha, eu amei. Ó, achei muito vibes, gostei, achei uma coisa desconstruída. Vou usar igual. Eu tô pretendendo usar ela com o cinto que eu comprei. Então ele vai ficar em cima das logos. Então as logos não vão aparecer. Só vai aparecer o gamer aqui mesmo, ó. Achei bafinho. E por último, mas não menos importante, eu comprei esse croppedzinho aqui, ó. Que ele é aqueles cropped, gente, de... Não vai dar pra vocês verem aqui direito. Ah, sim, dá, ó. Ele é de amarração na frente. E aí os peitos ficam aqui. Essa aqui é a parte das costas. Tem alcinha também, se você quiser usar ele com alça, ó. Assim, sabe? Mas se não quiser, quiser usar ele, tomara que caia, que é o meu caso, é como eu vou usar. Gostei porque é preto básico, o tecido dele tá bem bom, tá preto-preto, sabe? É um tecido bem grosso. Eu paguei, sabe o quanto nele? R$6. Achei mara, ó. Somente agora que tá fazendo calor, achei tudo. Peças do bazar foram essas, ó. Foi bastante coisa, como vocês podem perceber. Tudo isso, mais os sapatos que eu mostrei pra vocês. Então eu quero que vocês coloquem aí nos comentários se vocês acharam que R$245 foi muito. Tem mais uma coisa que eu comprei, calma, que eu não mostrei pra vocês, ó. Comprei lá também, por isso que deu R$245, tava dando menos. Mas aí eu comprei esse perfume aqui, ó. Que pra bons entendedores entenderão. É o Pussy da Anitta. Achei bafo, entendeu? Paguei R$25, ele tava no caixa e só tinha ele. Fazia tempo já que eu queria comprar, e aí tava lá em cima, minha filha. Peguei babadeiramente e foi isso. Eu quero que vocês me digam se vocês acharam que foi válido ou não. Vamos contar quantas peças foi, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16...
17 com o tênis, 18 com a bota. Foram 18 peças por R$245. E aí, compensou? Vocês acharam que compensou? Eu adorei tudo que eu trouxe, gente. Então, assim, estou me sentindo bem contente, realmente. Olha, gente, essas coisas aqui foram da outra loja que eu comprei, que eu falei pra vocês. Então, eu comprei fita tipo 3M, comprei três desses negócios aqui, ó, de LED RGB. Lembra que eu falei pra vocês que queria colocar no estúdio pra dar uma vida, uma cor? Então, eu comprei três, cada um foi R$45. Valeu a pena, porque no Mercado Livre não é tão diferente disso o valor, é 5 metros cada um. E daí eu não paguei frete, né? Eu tava presencialmente na loja, comprei, já trouxe pra casa, já vou colar e é isso. Comprei também um kitzinho assim, ó, de coisa de unha, porque eu vivo perdendo minhas coisas, gente. Aí eu comprei pra ter, principalmente pra ter em bolsinha, porque ele já vem uma bolsinha aqui dentro, ó. Então temos. Comprei essa cola Tech Bond também, que a minha tinha acabado. E alguns acessórios, ó. Brincos pratas assim, desses menorzinhos, ó, que vem vários parezinhos por 10. Comprei assim também, ó, tipo gota. Eu tô muito na vibe do prata. Acho que é porque eu tenho muita coisa dourada já. Daí eu prefiro sempre dar atenção aos pratas, que sempre acaba. Aí esse aqui de coração, esse aqui que eu achei muito lindo, ó, com essa pedra azul, também no prata. Esse aqui que é mais diferentão, pra poder compor o look do festival. É um coraçãozão de plástico preto, pompom de cabelo, prisilinha também pra fazer penteado, um lápis de boca. Essa prisilha aqui que eu achei maravilhosa, ó, R$8. Ela é de veludo e ela é bem grandona, então acho que vai prender bastante cabelo sem marcar. Liguinha de cabelo também, que eu como no feijão, não sei o que acontece, que some tudo. E comprei um chaveiro também pra minha chave, porque ela tá sozinha, solitária, sem chaveiro nenhum. Essa acha que eu vou tirar, não vou usar junto não, porque eu levo na minha bolsa, é muita coisa demais pra estar na bolsa. Só o bonequinho já é suficiente. E foi isso, gente, o vídeo de hoje. O que é que vocês acharam? Vocês gostaram? Gostam quando eu vou assim pra rua? É o tipo de conteúdo que vocês querem consumir, vocês querem ver? Me falem, porque eu posso procurar cada vez mais locais. Eu quero muito voltar lá pra poder gravar a parte das coisas de casa que eu mostrei pra vocês. É, eu acho que compensa muito pra quem tem carro grande, quem consegue pegar um frete e levar os móveis, porque eu vi que tem coisa muito, muito boa. Inclusive, eu fiquei louca numa cadeira lá. Mas como eu tava de Uber, gente, pra mim não ia dar pra trazer. Mas prometo que eu vou voltar, pelo menos pra mostrar tudo. E é isso! Se inscreve no canal! Não esquece de deixar o like e ativar o sininho pra não perder notificação de vídeo, que tá saindo de terça, quinta e domingo aqui pra vocês, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!